This September, this is the place to be. Seria preciso investir sempre para consolidar uma história de pioneirismo.
Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste... Ici Télémétropole. A RTC estará de volta para você. Uma hora, um minuto. ZYB 851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, a imagem de São Paulo. Encerramos aqui nossas transmissões. Avond per week iets anders wilt horen dan u gewend bent om te horen, dan moet u dat wel laten merken. And now a 50th anniversary presentation from Walt Disney Productions.
The following program is from WNET 13.